Como que eu vou? Ó, meu ID. Meu ID é 1146. Caralho, tu me chama pra jogar e daí não vai jogar. Vai logo, viado. Vai logo. Ah, é foda, velho. É foda. Sim, nós dois só. Se é que você me entende. Calma aí, deixa eu só mudar aqui de música. Fleitinho do pneu. Música do... Não, pega meu ID aí. Você que me chamou, então você que me adiciona. Toma a música do Renato Gracinha aí. Mano, eu vou aumentar tudo essa porra. Calma aí. Pega meu ID aí. 11 46 0 5 9 5 6 6. Daniel, minha bola. Aí, aceitei. Ai, calma aí, me manda de novo. Colete, botas na monstruada. Mas uma noite não manda perigosa. Diferente da missão, escuto uma explosão. Engatilho minha pistola e atiro na escuridão. Vai na contramão, se precisar faço de tudo pra salvar o meu irmão. Pai. Thank you.
começo. Caralho! Gemadão essa porra aí, né, velho? Pra chegar no meu difícil mundial. Eu sou criado quando eu vi o aguento. Oi.
Thank you.
Mas se, tipo, quando bater o teu, o que que eu tenho? Você morreu? O que foi? Ah, mas não vai ali quebrar a câmera, não pode. Eu tenho que quebrar a minha. Mas daí se bater o tempo, você quebrou uma câmera. Eu não vou quebrar, eu não consigo quebrar a câmera. Ah, vou colocar esse vidro aqui mesmo. Aqui na live. E aí, beleza, Sanja, Foyer, Yo, qual que é? Yo, no, não sei falar, mas calma aí, deixa eu escrever, não me mata aqui não, calma aí, deixa eu só, speak English. E dot speak English. Também. Dot speak English. Ou pelo menos você vai tentar, hein? Mano, eu tenho que arrumar aqui, calma aí. Terminando aquela. Olha, fez 10 horas de live num dia. Que hora que tu vai me atacar? 2 horas? Caralho.
ver aqui. Thank you.
Eu caí. Eu saí, não quero mais não. Boca de mel.